Salve, salve família, aqui quem fala é o Lutz do canal Cortes Podcast e no meu primeiro mês monetizado eu já fiz $3.000 só seguindo o que esse cara fala no curso dele. Então se você quer ganhar dinheiro com internet e YouTube sem nem precisar aparecer, confere o primeiro link na descrição. Eu lembro que quando você começou, você falou que tava com medo de se sentir mais estressado e tal, rolou isso? Não. Não rolou? Não. A única coisa é quando eu tô, por exemplo, esse tempo caiu o WhatsApp, né? E eu atendo online, me ferrou, né, velho? Puta merda, me fudeu. Entendi. Aí eu senti estresse, mas não porque quando você faz isso, você ajusta muitos parâmetros no seu corpo, cara. Saúde mental é muito mais do que uma narrativa. Saúde mental é muito mais do que conversa. Saúde mental é muito mais do que só o cérebro. Saúde mental envolve vários parâmetros. Envolve o que você come, envolve que horas você se expõe à luz, envolve que horas você dorme, envolve a qualidade do seu sono, envolve o que você ingere, envolve as suas atividades que você faz. Por exemplo, um estudo muito famoso foi conduzido em 2016 sobre microbiota intestinal. Microbiota intestinal é a população de organismos que você tem vivendo no seu intestino, as bactérias, que são muitas bactérias. O que o estudo viu? O estudo, eles pegaram fezes de paciente com depressão, transplantaram essas fezes para um camundongo, para um rato de laboratório. Um rato que eles chamam de germ-free, ou seja, não tinha bactéria nenhuma no intestino do rato. Entendi. O rato desenvolveu um fenótipo, algo parecido com depressão. Só pelo transplante das bactérias do cara deprimido. Caralho! É. E aí eles viram, inclusive, quando eles traçaram o perfil... Foi publicado numa das revistas do grupo Nature. Quando eles traçaram o perfil das bactérias, era muito parecido às que tinha no ratinho dos que tinha no humano. Ou seja, não se modificou tanto. Entendi. É muito louco. Hoje tem bons ensaios clínicos mostrando que se você usa probióticos, por exemplo, né, você consegue auxiliar de forma significativa um tratamento de um deprimido. Entendi. Ou seja, para começar a história, saúde mental é também o que você come. Saúde mental é a hora que você se expõe à luz, Lutz. Se você é uma pessoa que se expõe errado à luz natural, você pode aumentar a chance de desenvolver depressão. Por exemplo, a gente sabe que a nossa vida, ela vive em ciclos. Tem coisas que acontecem em ciclos. Tem coisas que acontecem em ciclos mensais, anuais, como por exemplo as estações do ano, acontecem em ciclos anuais. Tem coisas que acontecem em ciclos mensais, como por exemplo... período menstrual da mulher, todo mês. Tem coisas que acontecem dentro de um dia, que é o que a gente chama de ciclo circadiano. Circadiano, tá? De dia. Então, o que acontece no período de um dia? Quando você acorda, começa a aumentar um hormônio no seu corpo chamado cortisol, que é o hormônio do estresse. O cortisol, ele é liberado pela sua glândula suprarrenal, devido à atividade de um eixo, que a gente chama de eixo hipotálamo, pituitária, adrenal. E duas coisas influenciam a liberação do cortisol. Ciclo circadiano, então a hora do dia, e estresse. Quando você está estressado, você aumenta o cortisol. Tá? O cortisol é para respeitar o ciclo circadiano mais do que ser liberado quando você está estressado. O cortisol é para ser liberado quando você está realmente estressado. Tanto é que o Robert Sapolsky escreveu um livro, uma vez, chamado Por que Zebras Não Tem Úlcera? O nome do livro. Por quê? Porque zebra só se estressa quando tem que se estressar. Quando vê um leão, quando falta comida, quando falta água, a gente talvez tivesse que viver um pouquinho mais como zebras. Né? Por quê? Porque a gente se estressa por qualquer coisa. O cara buzinou no trânsito, pico de cortisol. Faltou luz, pico de cortisol. Tem que ir lá no mercado. Às vezes você está em casa, sentado, pico de cortisol. Não era para estar ocorrendo pico de cortisol. Cortisol respeita um ciclo circadiano. Outra coisa que respeita ciclo circadiano, liberação de melatonina. Né? Libera o seu sistema imune. Tem horas do dia que ele está mais ativo, horas que está menos ativo. Fígado, atividade do fígado também respeita um ciclo circadiano. Interessante. É muito louco, cara. Esse é um tema quente hoje nos estudos em neurociências. Tem um cara chamado Satchin Panda e o Matt Walker, que é o Matt Walker hoje é o principal estudioso sobre sono no mundo. É o pirocudo, o cara que mais estuda sono. Ele é foda mesmo. E o Satchin Panda estuda o ciclo de uma maneira geral. O sono é um marcador do ciclo circadiano. Tem outros. que acontece? No hipotálamo, o hipotálamo é uma regiãozinha do seu cérebro. O hipotálamo é mais ou menos a transição entre o sistema nervoso central e o sistema nervoso e o sistema endócrino. O hipotálamo é como se fosse uma ponte física entre os dois sistemas. Então, o sistema nervoso central, digamos que detecta uma situação de perigo, uma situação de medo. O hipotálamo vai executar essa emoção no seu corpo. Entendi. Então, se detecta que aconteceu, entrou uma cobra ali, a amígdala detecta isso, avisa o hipotálamo e o hipotálamo manda cortisol, manda adrenalina para falar assim, meu, entrou uma cobra, dá taquicardia, ele executa a emoção no seu corpo. Então, isso está no sistema límbico? No sistema límbico. Exatamente. Sistema límbico, que é um sistema que envolve interpretar e associar emoções. Entendi. Olha que legal. No hipotálamo tem um núcleo chamado de núcleo supraquiasmático. O hipotálamo faz muita coisa. Ele que te dá fome, ele que te dá vontade de transar, ele que te dá sono. O hipotálamo é tipo assim um grande relógio mestre ali no seu cérebro. Ele que coordena o seu dia. Tem uma regiãozinha do hipotálamo chamado núcleo supraquiasmático. Dentro do núcleo supraquiasmático estão os genes chamados de genes clock, que são genes relógio. Esse é realmente o nome. Foi a descoberta e a descrição de como esses genes funcionam, deram o Nobel de Medicina e Fisiologia em 2017. A galera ganhou o Nobel quem descreveu isso. Esse núcleo supraquiasmático é o relógio mestre do seu corpo. Ah, ele que coordena todas as funções, ele que fala a hora que é para você sentir fome, a hora que é para você sentir sono, tudo tá ali. Esse reloginho, se eu arrancar esse relógio do seu cérebro, isso já foi feito, pega pacientes ratos, etc., que morreu, se for humano, ou rato, que você faz o experimento e depois tira o hipotálamo, você bota isso numa cultura de células, você vai ver que a atividade dessas células... Você tem como fazer uma cultura de células em laboratório, você bota ali todas as comidinhas que as células precisam, glicose, para elas se manterem vivas, e fica registrando a atividade delas. Mesmo sem estar na cabeça da pessoa, as células do núcleo supraquiasmático funcionam num ciclo de 24 horas. Caralho! É, muito louco. Aí você pega humanos e joga... Tem experimentos que fizeram isso, qualquer livro de neurociência tem. Você pega um humano e bota ele numa caverna, leva um grupo de humanos para uma caverna e você deixa esses humanos sem o que a gente chama de arrastadores. O que é arrastadores? Arrastadores são estímulos ambientais que te dizem mais ou menos que hora do dia é. Então, por exemplo, se você sair na rua agora, você vai ver mais ou menos que hora é. Você vai ver o sol, vai ver o que as pessoas estão fazendo. Se tem muito movimento e é mais noitinho, você vai pensar, deve ser de tardinha. Ou seja, você tem estímulos que informam você que hora do dia é. Esse núcleo supraquiasmático detecta esses estímulos, tá? Se você joga uma pessoa numa caverna, por exemplo, sem esses estímulos, então ela não sabe se é dia, não sabe se é noite, não tem relógio, a comida é dada em hora aleatória e a pessoa não tem TV, não sabe que hora é lá fora... A pessoa, depois de uma semana, vai sair da caverna dormindo 4 da manhã e acordando meia-tarde. Mas ela ainda vai continuar dormindo e acordando num ciclo de 24 horas. Só que ela vai arrastar para frente, desincroniza com a sociedade. Por quê? Porque o que sincroniza o nosso reloginho com o reloginho da sociedade, com o dia, é a luz, principalmente. Se você tira a exposição à luz natural de uma pessoa, por exemplo, fica num quarto escuro o dia todo, não vê, literalmente não vê luz solar, não entra. Os seus olhos, cara, é um pedaço do seu sistema nervoso central que tá para fora do seu corpo. Isso é muito louco, né? Por quê? Por que ele tá para fora do corpo? Porque ele precisa saber que hora que é do dia, se tá claro ou tá escuro, para direcionar uma informação lá para dentro e fazer você ficar energético ou fazer você ficar com sono. Se você... pega uma pessoa, só de você mexer na luz que a pessoa tem exposição ou não, você já consegue mudar totalmente o padrão de sono dessa pessoa. Então a gente vive em ciclos. A gente consegue viver em ciclos. Se a pessoa se expõe errado à luz natural, ela pode aumentar a propensão a desenvolver depressão. Por quê? Porque vai mexer no sono, que é importante para a depressão. Dormir bem é muito importante para a depressão. Então se você acorda de manhã, fica encerrado em casa, não se expõe à luz natural, você meio que não avisou o seu cérebro que começou o dia. E aí de noite você vai ter problemas de ter sono. Por quê? Porque pro seu cérebro o dia começou muito tarde. Porque você não pegou luz natural logo quando você acordou, mais ou menos. Tipo assim, você acorda às 7 da manhã. Fica no quarto trancado o dia inteiro. Ou fica até meio-dia. Aí meio-dia você sai pra sair almoçar. E pega a luz natural. Pro seu cérebro, você acordou meio-dia. Então provavelmente você vai ter dificuldade pra dormir. Vai dormir mais tarde. O seu cérebro, ele começou a... O que faz aqueles genes clock começar a rodar, o relojoeiro do nosso relógio central, é a luz natural, principalmente. A luz natural é o que seta o seu dia. Então, se você tem problema de dormir, a gente faz muito isso na clínica com os pacientes, se você tem problema de dormir, você tem que ter uma agenda de exposição à luz natural. Você consegue usar a luz natural como um hack para melhorar a sua qualidade de sono. Foda. É quase como se você hackeasse o seu cérebro, hackeasse o seu sono. Tipo, você pega um cara que dorme mal, expõe ele na hora certa, a quantidade certa de luz, o sono dele vai melhorar depois. Aí, isso é o que o Matt Walker principalmente estuda. Aí um cara chamado Satchin Panda, que tem um livro chamado The Circadian Code, ele estuda o papel da alimentação, cara, e do exercício físico. Esses mesmos genes clock que você tem no núcleo supraquiasmático, que o principal arrastador do seu ciclo é o sol, a luz natural. Então, se você não se expor, repito, se você não se expõe à luz natural no horário certo, você não vai ter o seu ciclo ajustado. O seu cérebro é uma extensão externa, desculpa, os seus olhos são uma extensão externa do seu cérebro. Eles estão para fora da sua caixa craniana para detectar o que está acontecendo no ambiente. Você tem que dar o estímulo para ele, para o seu cérebro. É como se o núcleo supraquiasmático mandasse um braço fora da sua caixa craniana pra ficar olhando assim, tipo, o que tá acontecendo aqui? Tá dia ou tá noite? Aí, de acordo com a informação que você dá pro seu braço do núcleo supraquiasmático, que é o seu olho, ele vai ditar a ritmicidade do seu corpo. Então, nossos olhos são quase uma extensão do cérebro, né? São uma extensão do cérebro, pra fora. A gente tem no nariz também. No nariz, bem dentro do nariz, tem corpos de neurônios que ficam ali. Ficam jogadinho pra fora, assim, pra ficar. Isso é muito louco. Detectar. Então, se você se expõe e você tem uma agenda certa de exposição à luz natural, o Andrei vai falar muito sobre isso quando vir aqui, você consegue ditar o seu ritmo biológico. Então, cara, eu pego o paciente com problema de sono, que só de... Esse é um ajuste que a gente faz no sono do paciente, mas talvez o mais importante. Só de você pedir para o paciente se expor à luz natural na hora certa, às vezes só abrir a cortina do quarto de manhã, cara. Ele fica trabalhando com a luz acesa do teto. Uma luz acesa do teto não dá a intensidade em lux, que é a unidade de medida da luz, suficiente para ativar as células do supraquiasmático. Você tem que ser a luz natural.